My name is Tony Stark, and I'm not afraid of you. I know you're a coward. So I've decided... Mein Name ist Tony Stark und ich habe keine Angst vor dir. Ich weiß, dass du Feigling bist. Ich habe also entschieden... Mi chiamo Tony Stark e non mi fai paura. So che sei un codardo. Perciò ho deciso... Meu nome é Tony Stark, eu não tenho medo de você. Sei que você é um covarde. Então eu decidi. Mi nombre es Tony Stark y no me das miedo. Sé que eres un cobarde. Así que decidí...